Ele, presidente Tadeu Neves, e ele...
Merecidíssima, teve queda, teve chute, teve joelhada. Conte aí, como é que você se sente agora após uma vitória dessa? Eu me sinto digno da honra que o mestre tem de me treinar. Para estar aqui todo santo dia dando maior força, treinando 3 dias, 4 vezes ao dia. E a família que sempre conhece minha dificuldade, está sendo me mantendo em pé, me fortalecendo do jeito que pode. Isso aqui que eu chamo de família de verdade. A família que reconhece o seu trabalho, o trabalho que você faz e te fortalece para seguir no dia a dia. Obrigado, SRC Suplemento, Adalito Júnior, meu parceiro, grande Rafael, PT Nininho, Sonho do Bó. Obrigado a todos. Grande Carlos de Moenda, o cara que vem me acompanhando desde o início. Tamo junto, meu parceiro. E desculpa a galera que eu esqueci de agradecer. É porque eu tô bastante aqui. Ouça, galera, só quero dizer que tamo junto, firme e forte nessa batalha. Parabéns, Mazola. Todo o seu esforço foi muito bem recompensado hoje. Parabéns, meu velho. Vai sim. Se depender de mim, eu vou dar meu maior esforço para chegar a... E ó, melhor todo mundo. Não importa quem eu tenho que enfrentar. Eu quero chegar a minha equipe, que é super, que faz conta no meu treino, é o que conta. Tamo firme e forte. Ouça, galera. Exatamente, meu irmão. A mentalidade é essa. Ouça.